promoção e realização. Fetranslog, Sete Cárcere, Instituto Futuri. Correalização, Abra Frutas. Patrocínio, Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. Sebrae. Senai. Apoio institucional, Complexo do PECEM. Apoio, CTI Cargo, F3 Produções, Nox, Star Logística, Sistema OCB Ceará. A Assembleia Legislativa do Ceará sempre fez parte do seu dia a dia. Nesse período de pandemia, não seria diferente. Com a necessidade do distanciamento, inovamos e seguimos trabalhando mais unidos do que nunca em busca do que é melhor para todos os cearenses. Através da internet e da TV, entramos em milhares de casas para levar conhecimento ao maior número possível de estudantes. E destinamos todo o recurso em emendas parlamentares para ações de combate ao coronavírus. Diante da rapidez dos fatos, agimos de forma imediata e responsável. Simplificamos processos, aprovamos projetos, decretos, isenção de contas e muito mais. Sempre pensando no bem-estar de toda a população. Juntos, entramos em campanha no combate ao coronavírus. Discutimos e aprovamos medidas que beneficiam as famílias cearenses, principalmente as que mais precisam. Autorizamos a contenção de gastos nos três poderes e incentivamos doações à saúde para abono aos profissionais da área. Diariamente, combatemos a propagação de mentiras, o aumento abusivo de preços e continuamos lutando por algo de valor incalculável, a vida de cada cearense. Quando tudo isso passar, estaremos ainda mais fortes, unidos e prontos para o que fazemos de melhor: superar. Assembleia Legislativa do Ceará. Olá, senhoras e senhores, muito bom dia. Aqui diretamente do estúdio da Espalog, levando a você o seminário online. Os nossos... audiência super do Ceará e do Brasil, empresários da cadeia de logística, do agronegócio,
bem como de outros setores transversais que fazem parte dessa importante cadeia produtiva. Aos nossos patrocinadores, apoiadores, sejam muito bem-vindos. E também, agora, aos nossos parceiros que já estão aqui conosco nessa abertura, meu amigo Clóvis, meu amigo Eduardo Neves, doutor Carlos Prado, Luiz Barcelos, superintendente Neto, superintendente Roberto, sejam muito bem-vindos a esse momento de abertura desse projeto que faz parte da nossa, do nosso projeto maior, que é a Feira Expolog. E hoje trazendo um debate especial nesse seminário totalmente online e totalmente ao vivo, permitindo uma maior interação com a nossa audiência. Sejam muito bem-vindos. O evento marca o encerramento do webinar A Logística em Tempos de Crise, que foi realizado de abril a julho e faz parte das ações preparatórias para a Expolog, Feira Internacional de Logística, que é realizada no Ceará interruptamente há 15 anos e que nesse ano acontecerá nos dias 25 e 26 de novembro. Ao longo desses dois dias de evento, discutiremos sobre logística e agronegócio com a participação de importantes atores desses setores. Quero fazer uma saudação especial aos nossos convidados, que já se encontram conosco nesse painel institucional de abertura, e agradecer a presença de todos vocês que vieram aqui nos prestigiar. E queria convidar inicialmente, abrindo essa abertura, o nosso presidente Clóvis, que é realizador desse evento conosco, né? E eu queria ouvir o Clóvis, né? Ele que preside o Setcasse e a FETranslog. E aí, Clóvis, eu queria ouvir de você uma mensagem, né, nesse momento tão importante que a gente está passando. Como é que você observa, né, a importância de duas entidades tão importantes? Como é que você observa esse momento e como é que a Federação e o Setcasse vêm atuando em âmbito nacional com a CNT para reduzir, né, o valor do frete, todas essas questões que são gargalos hoje na logística, de acordo com a CNT, somente as estradas estão em condições muito, muito, muito complicadas, elevando muito o custo do transporte. Carlos, por favor. Então, segundo os especialistas, a logística no Brasil sufoca a produção rural e traz consequências negativas, não apenas para o produtor, mas para toda a cadeia produtiva. Então, eu queria ouvir de você como é que você tem atuado junto com a CNT nessas mudanças, em busca de um quadro, né, de uma melhoria desse quadro, né, para o Brasil e especialmente para o Nordeste. Seja muito bem-vindo, Clóvis. Um grande abraço para você. Saudades. Era a mesma coisa, amiga Enid, um bom dia para todos, certo? É um prazer estar aqui do convívio com todos vocês, participando desse evento de tanta relevância, certo? Eu vou direto ao assunto. Nós, da FETranslog, Federação de Transporte de Carga e Logística do Nordeste, é a federação mais nova do Brasil, afiliada à CNT, a Confederação, e nós estamos a nossa região, ela atinge de São Paulo, da Paraíba ao Maranhão. E o Setcasse já vem, é conhecido de todos vocês, nós somos um parceiro aí de muitos tempos, já com a amiga Enid na prática eventos, com a Expolog e os demais eventos dela, nós estamos sempre juntos, certo? Esse evento é de grande valia, essa colocação da Enid, a pergunta de como está a infraestrutura. Nós estamos com a infraestrutura ainda muito comprometida pelo fato desses anos que antecederam esse governo atual, esse governo de 2019 para cá, que é começou nos últimos anos 18, e nós não temos essa parte de estradas, elas estavam muito abandonadas, certo? Mas a noção nossa e do nosso presidente maior da Confederação, o nosso presidente Wander Costa, é que a gente trabalhe com multimodal, todos os modais.
Essas longas distâncias que são hoje ainda feitas com transporte rodoviário de carga, ela é muito dispendiosa. Ela não é dispendiosa só para quem usa esse transporte. É para nós também que operamos, certo? Com dificuldades de estradas, muita a legislação de um estado para o outro, cada estado de fronteira tem um problema, certo? Mas a gente vem superando. Nós temos uma frota hoje muito antiga, certo? Precisa ser renovada. Há projetos para isso no governo federal e nós do transporte rodoviário de carga, junto com a Confederação, estamos fazendo um trabalho para essa renovação de frota. Eu acredito que essa pandemia nos atrapalhou, mas é o que a gente precisa é superar essas vítimas que ficaram pelo caminho, mas a gente agora tem que trabalhar. E nós estamos aí nessa incumbência disso, temos uns trabalhos, já tivemos, como foi falado, nós tivemos um grupo ontem que esteve presente aí com os nossos ministros com relação à infraestrutura, principalmente aqui no nosso caso, esse acesso ao PECEM, o nosso anel viário ali do Maracanaú, isso a gente já vem trabalhando, inclusive tivemos também com o próprio Rogério Marinho, tivemos pessoalmente com o Tarcísio, o ministro Tarcísio, onde ele já sinalizava um desejo de nos ajudar, certo? E nós estamos trabalhando muito, certo? Estamos tentando trazer essa a rapidez para que hoje nós temos que ser rápidos, eficientes, certo? E temos que superar os problemas, que são vários, mas estão sendo relativamente contornados. Certo? Essa viagem do nosso pessoal, dos nossos industriais, dos nossos empresários, ontem a Brasília, isso é de muita relevância, foi muito bom, certo? Eu talvez poderia ter ajudado um pouco mais, mas eu não estava presente, mas torci para que desse certo, tá? Isso, e eu acredito que frutos bons virão desse encontro. O que eu tenho a dizer é o seguinte, o transporte rodoviário de carga, ele é a essência do transporte brasileiro. Toda a cultura do transporte brasileiro, desde o início, foi focado com o transporte rodoviário de carga. Nós nunca nos dedicamos ao trem, ao fluvial, ao aéreo, certo? Era tudo na carga e no terrestre. E isso não é bom. Isso não é bom e a gente reconhece. Agora, o que nós temos e sabemos é que nós hoje somos ainda o responsável por praticamente todo o transporte do Brasil, certo? E precisamos de estradas, precisamos de desburocratizar. Nós estamos num trabalho muito intenso para tentar isso, desburocratizar, porque é muita burocracia, é muito papel. Daqui uns dias, os caminhões vão andar, é um caminhão com a carga e outro com papel para apresentar nas divisas, nas secretarias de fazenda. Nós temos hoje uma Secretaria de Fazenda do Estado do Ceará, que é um modelo, e um modelo para o Brasil. Ela já tem nos ajudado bastante aqui no Ceará, há mais de 8, 10 anos que nos ajuda. Temos hoje aí a nossa secretária, a doutora Fernanda, secretária de Fazenda, um trabalho fantástico, certo? E eu acredito que nós vamos passar por cima de tudo isso já, e torço para que toda a infraestrutura, toda a situação seja feita com multimodais. Não é possível ficar na dependência do transporte rodoviário de carga. Eu sou presidente do sindicato
e da federação, era para eu estar até com outras palavras, mas a gente é realista, a gente sabe disso, certo? E nós queremos contribuir para esse desenvolvimento, e principalmente com o agronegócio, certo? Porque o agronegócio hoje é quem, hoje é o carro-chefe do Brasil, certo? E nós estamos, nós transportadores, a logística, nós estamos muito dentro do agronegócio. E o Porto do Pecém, que é o menino, a menina dos olhos do governo e do nosso secretário Maia Júnior, ela precisa ser bem olhada com esse acesso. Nós estamos com uma dificuldade terrível. O nosso tempo de viagem de Fortaleza para o Pecém não é fácil, certo? É complicado e nós temos que trabalhar muito para que seja solucionado esse problema. Mas nós estamos sempre dedicados e procurando o melhor para essa situação. Nós vamos ter agora, já a próxima semana, um encontro com o CONED em Brasília, mas não será. Será também nessa mesma situação aqui, de lives, etc., porque a gente está fugindo dessas aglomerações, mas vamos discutir muito essa semana essas situações, certo? Essa semana que virá. Certo? E é o que eu tenho a dizer e torcer para que esse evento de hoje tenha todo sucesso e que boas ideias surjam para que a gente possa trabalhar com mais tranquilidade e trazer um futuro melhor para o nosso país. Muito obrigado. Obrigada, Clóvis, presidente do SETCAS, da FETRANSLOG, que traz para a gente informações importantes nesse momento tão desafiador que passa o Brasil, né? E ele que representa um setor fundamental para a logística do agronegócio, tema do nosso evento de hoje e de amanhã. Clóvis, muito obrigada. E agora nós vamos a Brasília, onde a gente conversa com o nosso diretor institucional da Abra Frutas, parceiro na co-realização desse projeto, Luiz Roberto Barcelos. E aí, Luiz, tudo bem com você? Um bom dia. E já agradecendo, olá, já agradecendo a sua parceria aqui conosco, queria lhe fazer uma pergunta. Também está à frente de uma associação tão importante. Na sua visão pós-pandemia, eu queria saber qual é o maior desafio do Brasil no tocante à logística brasileira frente às exportações. Bem, Luiz, bom dia. Olá, Enid, bom dia, tudo bem? Bom dia aos nossos ouvintes, bom dia aos meus colegas aqui de painel, né, tal, em nome de quem eu cumprimento para o nosso superintendente do Ceará, o Neto Holanda. A gente tem, sim, dentro da visão de logística pós-pandemia, uma primeira preocupação que vem são as exportações de produtos, frutas e, eventualmente, outros produtos que necessitam usar o modal aéreo. Nós estamos hoje com uma malha aérea mundial muito prejudicada e isso tem atrapalhado bastante. No nosso caso, especificamente, é o mamão, utiliza muito esse modal e hoje está praticamente sem poder fazer suas exportações, porque o volume não sai em grandes aviões cargueiros, mas sim nos porões dos aviões comerciais. Então, isso é um problema que a gente está sentindo e que não deve se regularizar tão cedo, pelo que a gente está vendo essa questão aí da pandemia, que, embora ela possa estar diminuindo em alguns países, o medo ainda de ficar transitando de um lugar para o outro ainda vai continuar afetando essa malha aérea. Outro problema que a gente vê, e ontem em Brasília, que nós tivemos uma conversa bastante interessante com o ministro Tarcísio Preto sobre o modal ferroviário, né? Então, existe um plano no Brasil já e está em execução dessa malha ferroviária, inclusive ele se torna transnordestina, já está em andamento, com quatro lotes em construção, sem parar, com 600 e poucos empregados no Ceará e 300 e poucos no Piauí, mas tem um grande problema que a pandemia trouxe, que foi, aumentou o desequilíbrio fiscal, né? O déficit que já era grande, e já tinha uma luta hercúlea do governo para equilibrar essas finanças, né? Agora ela realmente acabou deixou de ser prioridade, tivemos que gastar mais para conter os efeitos da pandemia, e estamos arrecadando menos por conta da desaceleração da economia.
e com isso vai sobrar menos recursos para investir em infraestruturas. E aí se prejudica muita coisa, né? A malha ferroviária acaba atrasando, né? Que a gente não tem, então estamos começando a tirar isso do papel, vai atrasar. Então dependemos muito aí de PPPs, né? De iniciativa privada entrar nisso, senão realmente vai ser difícil. Melhoria das estradas e melhoria dos portos também vai acabar ficando prejudicada. Mas a gente ainda, Denise, também não pode ficar só chorando aqui as pitangas. Nós temos que reconhecer que o nosso setor, que produz alimento, um alimento saudável, como é a fruticultura, ajuda no sistema imunológico das pessoas, entre outras coisas, não teve uma paralisação como tiveram outros setores. Então, a gente continuou produzindo, continuou colocando nossos produtos, conseguimos transportar e fazer com que eles chegassem até as gôndolas dos supermercados. Não tivemos ruptura no fornecimento, de modo geral. E, inclusive, agora estamos começando a nova safra de exportação dos melões e melancias aqui do Rio Grande do Norte, do Ceará. Tudo certo, tudo pronto. Essa semana já está saindo aí em torno de 100 contêineres de frutas para a Europa. É a primeira semana de exportação. Então, assim, pelo menos a gente está conseguindo, no modal marítimo, com toda a dificuldade que a gente já tinha antes da pandemia, conseguindo cumprir com nossas programações e fazer com que as frutas cheguem no seu destino. Muito bom, Luiz. Sempre trazendo para a gente uma visão otimista, né? Acho que a gente realmente vive um momento muito difícil, mas você está sempre com essa postura, com essa visão otimista e também com muito trabalho. Aqui já parabenizo a você por todo o trabalho à frente da Abrafrutas e também como grande empresário que você é, gerando emprego e renda aí para o nosso Brasil. Muito obrigada pela sua parceria nesse evento. Nos encontraremos nos outros painéis, né, durante o evento. Tá? E agora, exatamente. Obrigado. Obrigada. Muito bom ouvir você. E agora eu vou à SFA Ceará, onde está o nosso superintendente Neto Holanda, o superintendente federal da Agricultura e Pecuária aqui no Ceará e Abastecimento. E eu queria, Neto, já dando as boas-vindas, agradecendo a sua presença aqui conosco nesse importante evento. Estamos aqui com a excelente audiência do Ceará e do Brasil. Queria saber de você como o MAPA está se preparando para se engajar nesse novo mundo tecnológico no campo, né? A gente sabe que a tecnologia veio para ficar, né, uma aliada do desenvolvimento de todos os segmentos da economia e não seria diferente no agronegócio. E eu queria saber, será se a integração, o compartilhamento de sistemas com outros órgãos anuentes, como Receita Federal, seria um caminho? Qual é a sua visão sobre isso? Primeiramente, obrigado pelo convite, por estar podendo contribuir um pouco aqui com os nossos demais atores desse importante setor, a quem cumprimento aqui pessoalmente cada um, Luiz Roberto, grande amigo, meu colega, superintendente do Rio Grande do Norte, meu irmão, Roberto Papa, o Eduardo Neves, da ADES, meu amigo Carlos Prado, e o nosso querido presidente aí, que esteve antes conosco, trazendo as mensagens dele. O nosso querido colega, desculpa, me falhou o nome dele agora, mas que esteve no início conosco, trazendo as palavras. Bom, em relação a essa provocação que você fez, ela é interessante porque é o seguinte: a gente tem vivido um grande avanço, quer queira, quer não, mesmo nos passos mais curtos, que são os passos do serviço público, mas a gente tem vivido um grande avanço nessa questão da integração da comunicação. E essa pandemia, se é que assim a gente pode dizer, ela trouxe alguns cenários onde o próprio serviço público ele teve que acelerar. Eu costumo dizer isso, que a pandemia ela acelerou processos que já estavam em andamento, mas que estavam em passos curtos, de integração na comunicação. Veja, essa integração na comunicação ela é importante não só para o beneficiário, não só para o cidadão, mas para o próprio serviço público. Quer acreditemos, quer não, o serviço público sofria muito também com a falta dessa integração de sistemas. Mas a gente tem que lembrar que o serviço público é muito ainda gigante. O processo e o governo federal, o presidente da República, ele sempre trouxe com ele o discurso da desburocratização. E o ministro Paulo Guedes também traz muito com ele esse discurso da desburocratização. E o MAPA não vem
no final dessa fila. O mapa está sempre na cabeceira disso, porque uma das grandes vertentes que a ministra Tereza Cristina vem puxando são as desburocratizações em todos os processos. E, para falar em desburocratização, a gente tem que falar nesse nivelamento da comunicação, nesse nivelamento, nessa integração das relações institucionais. Hoje eu entendo, né, as palavras do Clóvis foi bem pertinente quando ele disse que um caminhão para levar a carga e outro para levar papel. Né? Antigamente a gente tinha situações bem piores, em que um ofício para sair da mesa de um gabinete, para atravessar a rua para outro gabinete, levavam 2 dias. Hoje não. É, a gente consegue ter uma integração mais fácil com os demais órgãos, porém ainda não é o cenário ideal. Ainda não é o cenário ideal. E quais são os grandes obstáculos para que a gente chegue nesse cenário ideal? O primeiro é que a gente ainda tem um problema sério da questão de sistemas autônomos. Então, vou te dar um exemplo aqui para você entender. O mapa, ele tem cerca de 40 sistemas dentro da estrutura do mapa. Só na área de defesa deve ter uns 18 sistemas. Às vezes, o sistema mais antigo foi feito pela empresa tal. Aí o outro foi feito pela empresa Y. E o outro foi feito pela empresa X. De modo que quando eu quero integrar esses sistemas, aí a empresa diz assim, mas se for para eu integrar o meu sistema com o da empresa Y, eu vou cobrar tanto. É, para eu dar a minha patente, meu sistema, para poder integrar com a outra, eu vou cobrar Y. Então, existe realmente uma dificuldade de operacionalizar essa integração, porque hoje nós temos essa realidade. Vou te dar um outro exemplo aqui. A gente estava, o secretário Jorge Seif, secretário da Agricultura e Pesca do Ministério da Agricultura, ele estava com dificuldade muito grande, por exemplo, de pegar informações lá da data prévia, em relação à questão da Previdência Social, para poder integrar com o sistema de registro de pescador, que engloba aquela questão lá do benefício, né, do seguro que o pescador recebe. Então, existe uma dificuldade muito grande, porque a data prévia é privada e contratou um sistema americano, que a empresa brasileira que diz que não consegue integrar o sistema porque foi feito numa linguagem diferente e tal. Então, assim, quer queira, quer não, a complexidade do próprio sistema tecnológico, ele, quando atrelado à complexidade do serviço público, que é muita, acaba nos trazendo essas certas dificuldades. Mas eu retomo ao fim da meada dizendo que a gente avançou muito, muito. Dentro do mapa, o que eu posso dizer é o seguinte: o mapa tem buscado essa comunicação com os demais órgãos, mas eu sempre digo o seguinte, a gente não pode querer tentar arrumar a casa dos outros sem antes arrumar a nossa. E dentro da nossa casa, a gente já está fazendo o nosso dever de casa com muita maestria. A gente já está conseguindo integrar a maioria dos sistemas, por exemplo, de defesa com os sistemas de exportação e importação. A gente tem hoje a Vigilância Agropecuária, que trabalha a parte de importação e exportação, um alinhamento, uma comunicação muito azeitada com a parte da defesa, que são importantes para poder corroborar nas questões de importação e exportação. A gente tem hoje o serviço de inspeção, tanto de produtos de origem vegetal quanto de produtos de origem animal, um link de comunicação muito lubrificado com também os outros programas dentro do mapa, com as outras áreas dentro do mapa. Então, hoje, a nível de Ministério da Agricultura, eu posso dizer que a comunicação, a integração dos sistemas, a integração das burocracias, por assim falar, elas já estão muito bem lubrificadas. E a ministra, cada dia que passa, ela tem trazido surpresas maravilhosas com publicações de normativos e de atos administrativos que cada vez mais visam a desburocratização desses mecanismos, né, para tentar melhorar a vida do nosso cidadão. Agora, Receita Federal... Aí você entra parte de sigilo, né, que aí é legislação. Então, a gente ainda tem muitas amarras, muitas travas que estão dentro da nossa legislação e que precisa ser. Então, eu sempre digo o seguinte, a boa reforma é a reforma possível. Né? A boa reforma é a reforma que é possível. A gente tem que fazer imediatamente uma reforma administrativa. Nós, os como falo como cidadão agora, temos que apoiar que o nosso Poder Legislativo, o nosso Congresso Nacional, consiga passar uma reforma administrativa para tentar melhorar ou dar maior efetividade ao serviço público, para que a gente consiga, por exemplo, alcançar esse mote de integrar toda a comunicação do serviço público.
hoje as nossas amarras, a grande maioria das nossas amarras, elas ainda estão na questão das legislações. Mas eu volto a dizer o seguinte, o caminho a gente já está perseguindo. Eu acho que agora, devido à pandemia, a gente trouxe uma modernização muito grande dentro dos serviços prestados ao nosso cliente externo. Na parte de entrega de documentos, a gente consegue fazer a parte de entrega de documentos hoje praticamente 100% digital. Existe até eu implantei aqui na superintendência, porque alguns documentos que eram assinados, o camarada tinha que vir assinar aqui presencialmente. E daí eu falei assim, eu disse, olha, vem cá, vamos pegar como exemplo aqueles bancos digitais, né? Nubank, Banco Inter. Quando você vai fazer o cadastro no banco digital, ele manda você pegar a sua identidade e tirar uma foto com o seu rosto, para poder validar que é você. Então, pronto, manda o camarada assinar o requerimento e manda ele tirar uma foto segurando o requerimento do lado, mostrando o rosto dele, e pronto. Então, vamos copiar o que nós já temos pronto aí, gente. É verdade, tem muita coisa para já copiar e avançar, né, Neto? Pra avançar. Mas, para finalizar, o que eu pensei... só para finalizar, porque só um ponto rápido. Em relação a documentos, papéis, o sistema judiciário também nos impõe muitas obrigações. Eu tenho aqui um arquivo gigantesco, mas que eu sou obrigado a manter esse arquivo, porque lá na frente o judiciário me manda um processo que eu tenho que ter um documento de 2001. Então, assim, essas amarras, essas entravas, a gente tem que conseguir vencer, e eu acredito que agora, a passos mais longos, a gente está conseguindo caminhar e avançar para conseguir alcançar esse tão desejado cenário ideal para produzir. Muito obrigado. A torcida aí, Neto, para que a gente possa avançar cada vez mais. Obrigada pela sua participação aqui conosco. Espero ter você aí durante o nosso seminário para contribuir aí com o nosso debate. Muito obrigada. E agora, sendo ainda tão importante o mapa, né, para essa questão da logística do agronegócio, nós convidamos também o superintendente Carlos Razera, do Rio Grande do Norte, né? Já que o nosso evento é um evento nacional, e essa integração para a gente, para a Espolog, para o nosso projeto, é muito importante. Então, eu queria perguntar para o nosso superintendente do Rio Grande do Norte, já dando as boas-vindas a ele, agradecendo aqui pela participação, Roberto, queria perguntar para você quais as ações do MAPA em prol do desenvolvimento do agro no Nordeste. Qual é a sua assim, rapidamente, que a gente está numa solenidade aqui bem concisa, mas qual é a visão de você, da sua visão sobre essas ações principais do MAPA? Bom dia, seja muito bem-vindo. Bom dia, eu que agradeço a honra de participar aqui ao lado dos meus colegas de painel, Luiz Roberto, Eduardo Neves, Dr. Clóvis, Dr. Carlos Prado, esse grande mentor aí de vários empreendimentos de sucesso do empresariado, não só cearense, mas de todo o Brasil, né? Gostaria de saudar também Neto Holanda, meu grande colega e amigo, em nome do qual eu saúdo todos os superintendentes aí do nosso Brasil, comandados pela nossa grande ministra Tereza Cristina, e, acima de tudo, os organizadores aí desse seminário de online de logística e agronegócio, que já traz, né, gente, como fator positivo, a escolha da data. Hoje estamos celebrando mais uma quebra de recorde da produção do agro brasileiro. Essa notícia foi anunciada ontem pela nossa mídia. Esse acompanhamento é feito pelo Ministério da Agricultura, esse levantamento através da Conab, e esse gigante, que é o agro brasileiro, que não se cansa de crescer, ele não nos surpreende mais com esse crescimento. O que surpreendeu foi que, em meio a essa grande pandemia, né, essa grande crise mundial que a gente vive, o agro, mais uma vez, confirma a sua resiliência, a importância dos seus atores, as pessoas que estão à frente dessas cadeias, de todos os produtos, né, os grãos, os cereais, a fruta, o pescado, a proteína, e traz sempre boas notícias já há muito tempo no contexto histórico e principalmente no atual contexto, né, da economia brasileira. Bom, e respondendo agora à pergunta, dentre as boas notícias que esse governo vem trazendo ao agro brasileiro, que não são poucas, né, a gente vem acompanhando aí
como o Neto disse, nossa ministra Tereza Cristina sistematicamente aparece anunciando boas medidas que alcançam tanto o agro do pequeno produtor, do médio, do grande, do exportador. Mas eu acho que, sem dúvida, a mais importante delas e que assiste mais, né, a região é o programa chamado Agro Nordeste. Após uma consulta e estudo realizado aqui por toda a área técnica do Ministério, a ministra identificou em cada estado do Nordeste, mais dois estados aí da região Sudeste, as regiões e as cadeias produtivas vocacionadas para cada região como alvo de transformação econômica, alavancando empregos, geração de renda, com vistas à substituição, gente, desse secular cenário de miséria por um ambiente de prosperidade, por um ambiente de dignidade, por um ambiente de vida próspera aos trabalhadores e às trabalhadoras aqui do nosso semiárido. O programa foi lançado pelo próprio presidente Bolsonaro no final do ano passado em Brasília e, na sequência, mesmo no final, foi bem no finalzinho mesmo, cada estado já fez o seu lançamento e já constituiu o seu grupo executor, que é o chamado SEC, né? Já tem até um apelido, tem toda uma normativa que acompanha a execução desse programa, né? E cada estado, então, vai ter a sua sede, alguns já identificaram no estado do Rio Grande do Norte, só para tomar como exemplo, a nossa sede é na Conab de Açu, e a região do Baixo Açu ali, que é banhada pelo Rio Açu, vai ser nosso polo de desenvolvimento, exemplo de que cada estado tá fazendo da sua forma, sempre sob orientação da equipe técnica do MAPA. E esses SECs, né, esses comitês executores, esse ELO, que é o nome da unidade que vai coordenar essa atividade, ele tem autonomia, tem dotação orçamentária para conduzir os projetos de cada estado. Para o Rio Grande do Norte, gente, se ontem, quando eu falei que eu ia falar sobre a Agro Nordeste, ela falou, mas você consegue explicar isso em 4 minutos? Eu falei, olha, não consigo mesmo, porque se eu falar de Agro Nordeste aqui no Rio Grande do Norte, eu vou passar pelo menos o dia todo contando as iniciativas e a prosperidade que o programa já tem trazido. Mas para ficar em alguns exemplos, por exemplo, depois da implantação do Agro Nordeste, nós conseguimos executar um projeto de exportação de farinha de mandioca orgânica de 200, esse programa é de 200 toneladas, para União Europeia e Estados Unidos, tornando o estado do Rio Grande do Norte o segundo maior em área plantada de mandioca, atrás do gigante apenas o Paraná. Mandioca orgânica, certificada, tá? Um certificado internacional, e esses produtores, então, como eu disse anteriormente, deixam de ser... passo daquela imagem de apenas produtor, mas sim, produtor com produto certificado, com mercado garantido, programa de exportação já em curso. Recebi também a notícia, Neto Holanda, da semana passada, que nossa indústria de pescado acabou de fechar um contrato de 200 toneladas mensais de beneficiamento de atum em lata, para fornecer para empresas do Sul e Sudeste. E isso, gente, para você ter uma noção, emprega aqui no estado do Rio Grande do Norte, desculpa, aqui em todo o Nordeste, 4 mil pescadores que só puderam participar desse fornecimento de atum a partir de ações dentro do Agro Nordeste de fornecimento de licença aos pescadores que anteriormente pescavam de forma clandestina. Tá? Então, agora passo a pescar de forma autorizada e já com esse programa em curso, puxado pelo mercado. Para dar só mais um exemplo de desburocratização, que é também o eixo, o grande eixo de proposta da ação do Agro Nordeste, fizemos aí uma interlocução com o INCRA, para que ao invés de ele apenas pudesse fornecer as DAPs, DAPs é o documento da aptidão do produtor rural, que é o que permite que o produtor rural consiga ter acesso a todos os programas de benefício do Ministério da Agricultura e os programas governamentais. Antes era só pelo INCA, através de uma interlocução com outras entidades, conseguimos ampliar para mais de 100 postos de emissão desse DAP,
para que possa, então, o trabalhador conseguir os benefícios e as realizações que ele tem. Bom, isso aqui, gente, não é sonho, não é imaginação, não é projeto, não é alguma coisa que está para ser feito. Isso já foi realizado a partir do Agro Nordeste, que foi lançado agora em novembro. Quer dizer, então, é um programa que tem muita velocidade, muito gás e muita ação para acontecer ainda. Vou falar só mais rapidamente de alguns projetos que estão em curso. Eu queria te agradecer, porque a gente está com o tempo estourado, mas assim, acho que já deu para ter uma percepção do quanto, né, vocês têm avançado aí para o Nordeste. Queria pedir para você fazer seu fechamento para a gente avançar aqui no horário. Fecho sim. Desculpe por extrapolar o horário, como eu disse, é muita coisa para se falar em pouco tempo, e eu fico muito feliz por isso, né, de poder trazer tantas boas notícias. Mas, enfim, estamos sim com outros projetos em andamento, vou falar só o nome deles. Um deles é a inversão do fluxo da proteína. Nós queremos retribuir a entrada de carne, carne bovina que vem do centro-oeste e do sul, do sudeste. Vamos retribuir através de uma rota do agro-nordeste, devolvendo essa proteína como carne de cordeiro certificado, beneficiado, e camarão, pescado, enfim. Esse fica, então, uma próxima oportunidade que eu teria muito prazer e satisfação. Agradeço demais, gente, pela honra de estar participando aqui com essa importante bancada, esse importante evento. Estou vendo que as palavras da ministra estão se materializando, né, que o Nordeste vai ser, seguramente, o futuro polo do agronegócio brasileiro. Desejo um bom seminário, que daqui saiam boas ideias e boas soluções. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Roberto, muito obrigada. Em novembro nós vamos estar juntos novamente e a gente vai continuar com esse debate. Eu já deixo aqui o convite para você voltar com mais tempo, né, para falar sobre todos esses projetos. Muito obrigada. Um bom dia para você. Espero que você possa estar conosco aqui durante o evento, acompanhando todo esse trabalho, que vai ser muito bom. Já quero agradecer os palestrantes do nosso painel, que já estão nos aguardando, já estão na nossa audiência, o deputado Domingos Neto, o deputado federal Domingos Neto, o secretário Silvio, né? Quero agradecer também toda a nossa audiência super qualificada aqui, em nome do meu amigo Carlos Maia, diretor da Termaco, todos os empresários e parceiros que estão aqui nos assistindo do Ceará e de vários estados do Brasil. E agora nós vamos à Federação das Indústrias, que é o nosso parceiro também nesse evento, que nos prestigia aqui através do nosso vice-presidente, do vice-presidente da Federação das Indústrias do Estado do Ceará, esse grande empresário, esse grande líder classista, que é o nosso querido Carlos Prado, né? Também já citado aqui, que está representando o presidente Ricardo Cavalcante. A quem eu pergunto, doutor Carlos, já dando boas-vindas, bom dia, agradecendo você que vai já estar conosco aqui no painel seguinte, liderado pelo Inácio Aguiar, que já está aqui no estúdio aguardando. Na sua visão, na visão da FIEC, quais os principais gargalos, né, enfrentados hoje pela agroindústria cearense? Bom dia a todos. Enid, você sempre se reinventando, né? Eu espero que esse seminário acabe atingindo os objetivos que com certeza conseguirá sob a sua coordenação. Mas, indo diretamente à resposta à sua pergunta, veja bem, na FIEC nós temos vários sindicatos formados por agroindústrias. Nós temos o Sindicaju, Sindicafé, Sindicarnaú, Sindialimentos, Sindicouro, Sindifrios e Sindióleo. Aí, quando você pergunta sobre os principais gargalos enfrentados pela agroindústria, eu digo que o principal deles, naturalmente, é o abastecimento de matérias-primas, né? Que é o resultado da atividade agroindustrial. E aí nós precisamos sempre de oferta suficiente, com qualidade, com preço adequado. Aqui no Ceará, nós temos alguns gargalos, realmente.
E a gente passou aí por uma seca de alguns anos que mostrou bem, né, o que é a falta d'água aqui para o setor produtivo do Ceará. Porque a agricultura irrigada aqui no Ceará, ela, apesar de responder por apenas 5% da área, ela responde por aproximadamente 50% do valor bruto da produção. Então, a água é um fator realmente fundamental para que isso aconteça. Ainda ontem, na viagem que foi citada aí pelo Luiz, essa comitiva do Ceará foi reforçar, junto ao governo, um pedido que foi encaminhado há poucos dias pelas federações de indústria e de agricultura do Ceará, do Rio Grande do Norte e da Paraíba, para que as obras complementares da transposição do Rio São Francisco fossem executadas, inclusive com algumas novas sugestões. Por exemplo, o prosseguimento da obra do Canal Norte, acrescendo os ramais do Salgado, do Rio Salgado e do Rio Apodi. Porque essas terras férteis que ficam aí na Chapada do Apodi, beneficiando Rio Grande do Norte e Ceará, elas não iriam receber essas águas do São Francisco, o que é realmente uma barbaridade. Mas por iniciativa do nosso secretário Francisco Teixeira, em um dos nossos almoços aqui do agronegócio, que se realiza toda segunda-feira, desde 2007, ele sugeriu que a gente começasse a trabalhar a nível de iniciativa privada para que houvesse o prolongamento desse canal e para que essa água chegasse até a Chapada e, inclusive, de lá, por gravidade, ela pudesse chegar ao canal da integração e passando pelo Dija, que é o grande distrito de irrigação que fica ali na Chapada, na área cearense. E com isso daí nós teríamos realmente uma maior garantia de suprimento. Aqui eu estou recebendo um recado que a minha conexão da internet está instável e eu pergunto se vocês estão conseguindo ouvir bem. Ok? Então eu prossigo. Então, nessa viagem de ontem, nós tivemos uma sinalização do governo que essas propostas foram bem recebidas e serão trabalhadas. O Luiz Roberto ajudou muito nesse encaminhamento, levando a carta dessas federações há poucos dias atrás ao ministro Roberto Marinho para que encaminhasse ao nosso presidente Bolsonaro. Além disso daí, como gargalo, nós teríamos um assunto que interessa, que prejudica todas as empresas nacionais, que já foi citado aqui, que é a questão da burocracia e da política tributária, que são os grandes males e que realmente seguram aí o nosso desenvolvimento. Tem um fato novo aqui no Ceará, como gargalo também, que é a segurança. Nós, nesses últimos dias, tivemos aí a colheita do algodão, um algodão como atividade agrícola moderna, podendo se tornar competitivo, o que não acontecia com o antigo algodão cearense, que acabou perdendo espaço na cotonicultura nacional. Então, conseguiu-se produzir, é uma área ainda pequena, mas com futuro muito grande, unindo indústria, produtores, etc. E depois de produzido o armazém, o algodão já prensado, exposto no campo, sofreu mais de uma tentativa terrorista, né? Onde o pessoal colocou fogo nesse algodão. Então, vocês imaginem, qualquer investidor que venha, queira vir para o Ceará, quando recebe uma notícia dessa, né? E mostra uma insegurança total para se produzir no campo. Felizmente, o governo parece que já andou tomando algumas medidas, ainda sem resultados, mas que a gente espera que crie uma nova imagem para o estado do Ceará. O outro gargalo, ainda tentando responder a sua pergunta, é um assunto que já foi falado aqui, que é a questão do frete brasileiro ser todo rodoviário, praticamente, em sua grande maioria. O tabelamento dos fretes, ele contraria todo e qualquer tipo de boa política econômica.
E o Brasil parece que é um dos poucos países do mundo que ainda continua tentando aplicar tabelamento. O tabelamento do frete elevou demais os custos da nossa fruticultura, principalmente, mas de toda a nossa atividade agropecuária, porque todos os nossos insumos e nossos produtos, eles acabam utilizando o modal rodoviário, e esse tabelamento dos fretes é um problema que tem que ser resolvido o mais rápido possível, porque senão o Nordeste, distante dos grandes mercados nacionais, ele vai acabar sendo muito prejudicado em sua competitividade. Eu não vou me estender mais pelo tempo que você já disse que está reduzido aí para dar continuidade ao evento, mas fico disponível aí para responder algumas outras questões durante o andamento do seminário. Tá certo, doutor Carlos. São muitos desafios ainda a serem enfrentados, né? E aí, ainda bem que existem grandes lideranças, como o senhor, como o Luiz, como vários empresários e presidente, Clóvis, à frente dessas instituições aí, trabalhando dioturnamente para que a gente consiga avançar. Muito obrigado, o senhor vai já estar conosco no painel seguinte e terá mais tempo também para debater esses temas. E agora, encerrando esse painel institucional de abertura, eu vou à ADES, onde se encontra o presidente Eduardo Neves, o presidente da Agência de Desenvolvimento do Estado do Ceará, trazendo para nós a visão do governo, principalmente da ADES, né? E em relação a essa questão do agronegócio, onde eu já pergunto para o Eduardo, nas boas-vindas, agradecendo pela sua parceria de sempre, o seu apoio. Eduardo, eu queria saber de você qual é a visão de futuro da ADES para o agronegócio cearense como um importante vetor de desenvolvimento da economia do Estado, né? Baseado que a ADES ela tem como principal objetivo as câmaras setoriais, e nessas câmaras estão praticamente todos os setores do agronegócio cearense. Então, eu queria ouvir de você qual é essa visão de futuro do Ceará mediante todo esse cenário, já dando as boas-vindas e agradecendo a você pela sua presença. Bom dia, Nid. Bom dia a todos os internautas que nos acompanham. Eu não sei se meu som está bom. Está ótimo. Porque quando você tá falou, o som estava com muito eco. Eu não escutei. Quer que eu repita a pergunta? Você está me ouvindo bem agora? Não, está com bastante eco. Bastante eco mesmo, não sei se os mesmos estão sentindo a mesma coisa. Mas deu para escutar a tua pergunta, sim. Eu vou te responder sucintamente. Seu som está bom, Eduardo. Ah, obrigado, Carlos. Aproveitar para cumprimentar meus colegas aqui, o Roberto, o doutor Carlos Prado, o Luiz Roberto, o Neto Holanda e o Clóvis Bezerra, que teve que se ausentar, mas que abriu aí o evento, né, falando. O de futuro, eu fico muito feliz até em ter escutado todos aí que são mestres no agronegócio brasileiro e cearense, principalmente. São grandes produtores, como Luiz Roberto, doutor Carlos Prado. São pioneiros aqui no estado de Ceará. São empresários exemplos para a gente. Mas, assim, eu vejo um futuro muito otimista. Primeiro, porque um grande gargalo, doutor Carlos acabou de falar, nosso, é a segurança hídrica. Com a chegada da transposição do São Francisco, que é uma luta de muito tempo, que poderá estar disponível essa água aí ano que vem, e com esses novos ramais, com essas novas ideias, que com certeza tem que ser dinâmico, tem que estar sempre evoluindo. O Estado de Ceará já fez uma parte do CAC, que tem um projeto muito maior, que é o Cinturão das Águas. Enfim, com a chegada da segurança hídrica, ou de uma melhora hídrica, por assim dizer, para o Estado de Ceará, isso já é uma grande força para que o nosso agronegócio avance. Porque o Estado de Ceará tem o quê? Tem um clima favorável, tem áreas livres de proteção de pragas, que facilita acesso a mercados internacionais, o asiático, Europa, enfim. E, além disso, nós temos hoje instalado, já como instrumento, uma infraestrutura logística importante. A gente tem um porto importante, os mais importantes do Brasil, é o primeiro porto de entrada de carga geral no Brasil, com calado de 19, que é o porto do Pecém. Temos ainda o porto do Mucuripe também, né? Temos o aeroporto recentemente remodelado, que ano passado, já chegou a 7,2 milhões de passageiros, né? Isso facilita a conexão desse modal
de transporte, que isso muito que o Clóvis falou, Carlos Prado repetiu, Luiz Roberto também, né, que é importante a conexão dos modais. Nós temos um importante porto, que é o Porto do Pecém, temos um importante aeroporto, então os modais marítimo, rodoviário e aeroviário conectados, isso faz com que a gente tenha uma infraestrutura logística que possa apoiar a produção desse agronegócio, que venha a ter uma segurança hídrica maior no futuro próximo. É importante também para o agronegócio é o setor das energias renováveis, que é um grande potencial que nós temos aqui no estado de Ceará. Ano passado lançamos o mapa eólico, onde qualquer produtor pode entrar aí através do site da ADES, ades.ce.gov.br ou investeceara.ades.ce.gov.br, pode acessar ao link do site de eólico, né, e solar, um mapa híbrido, onde qualquer produtor pode marcar para sua propriedade, ver a capacidade que ela tem de produção, tanto eólico ou solar, para a produção do alto consumo, que possa reduzir seus custos de produção, ou até mesmo para que possa investir numa nova linha de produção, algo que agregue mais a sua propriedade rural, além do próprio agronegócio, mas aproveitando também a potencialidade do sol e da água como fontes de energia. Além disso, assim, como um apoio, como uma ambiência de negócio, aqui na ADES nós temos uma Câmara Setorial do Agronegócio, 10 câmaras setoriais temáticas ligadas ao agronegócio, onde mensalmente nos reunimos e discutimos e temos planos de ação em conjunto, temos vários convênios em conjunto oriundo da perspectiva e da demanda dessas câmaras setoriais, além da Câmara Setorial de Logística e Economia do Mar, que hoje é um importante vetor da economia cearense, você falando na questão do pescado. Então, essas câmaras setoriais se interagem e tem importantes demandas que resultaram em convênios, o que a ADES fez com instituição de pesquisa, como a Embrapa, como a Astef, como a Universidade Federal, a Unifor, que apoiam o agronegócio cearense. Posso citar aqui rapidamente, até pelo tempo reduzido, mas posso citar o convênio que nós temos através da Silvicultura, né, de espécies florestais, que é desenvolvido ali no mar, como uma forma de atender a um polo moveleiro do estado de Ceará, que praticamente importa toda a madeira consumida. E hoje, como resultado, são cinco, seis, oito anos de convênio firmado com a Embrapa contra o desenvolvimento das espécies. Hoje, como resultado, nós temos um empresário lá que já investiu em reflorestamento em 700 hectares e pretende plantar mais 3 mil de eucalipto e outras espécies que foram desenvolvidas para a região. Temos também o convênio de culturas com alto valor agregado, que a gente já tem bons resultados com maçã, com pitaia, com cacau, né? Que isso, para agregar valor e ao baixo consumo de água, para que a gente possa agregar valor ao nosso agronegócio. E temos também um último convênio que foi feito com a Embrapa, que visa a modernização da cultura do algodão, que já iniciamos essa nova retomada ao algodão, que também já foi citado aqui, que já temos experiência, já temos a primeira safra, e já abrindo novas áreas de plantio no estado do Ceará, que é uma nova fronteira, era uma fronteira antiga, agrícola, mas se torna uma nova fronteira de uma nova forma, pensar no estado do Ceará. Então, de uma forma geral, e para finalizar, Enid, eu sou muito otimista por conta desses pontos que rapidamente eu aqui toquei, mas o que eu creio que serão discutidos aí no decorrer de hoje e amanhã, nesse seminário, que será de grande valia e de grande sucesso, e uma grande preparação para o seminário maior, que é o de logística, no final do ano. Então, agradeço a vocês a oportunidade, parabenizo, espero que tenhamos excelentes resultados nesse seminário e que possamos juntos, e só juntos, avançar para que a gente possa construir um agronegócio mais forte e cada vez mais potente aqui no estado de Ceará e no Brasil, que é o grande negócio do país, que aqui nos tem segurado há décadas. Então, muito obrigado e um bom dia, um bom seminário a todos. Verdade, Eduardo. Muito obrigada pelas suas palavras, também uma visão otimista, né? Agradeço e parabenizo a você por todo o trabalho aí à frente da ADES
e todo o apoio às câmaras setoriais, importante vetor de desenvolvimento do Estado do Ceará. Agradeço a todos vocês, a você, o Roberto, o Luiz, o Neto, o Clóvis, que já saiu, e o Carlos Prado, que já deve estar na outra sala aí para iniciar o nosso próximo painel. Muito obrigada a todos por estarem conosco nessa abertura. E quero também agradecer a audiência dos espectadores, que é uma audiência super qualificada, de empresários, de gestores, de técnicos, que estão aqui no canal do YouTube do Instituto Futuri. Muito obrigada a todos. E agora vamos iniciar o primeiro painel, que é um painel muito importante, né, que vai até aqui ao meio-dia, que é os impactos no agronegócio com a transposição do Rio São Francisco. Para mediar esse painel, nós convidamos o Inácio Aguiar, que é um jornalista, especialista em política, em políticas públicas, né, que tem um excelente trabalho prestado a todos nós cearenses através do Sistema Verdes Mares, que muito nos honra em poder mediar esse painel, que tem uma série de autoridades que ele vai apresentar já já, né, Inácio? Inácio, seja muito bem-vindo aqui ao nosso estúdio da Expolog e Seminário Online Logística e Agronegócio. Nesse momento, o comando é todo seu. Muito bom dia, obrigada pela sua parceria aqui conosco. Muito obrigado, Nid, agradecer a todo mundo que está com a gente aí na internet, né, e também os nossos convidados. Sempre é muito importante a gente tratar desse tema transposição do Rio São Francisco, porque tem duas vertentes mais claras que a gente precisa fazer essa introdução. Primeiro é o abastecimento humano, que numa região como o Nordeste, que tem muitos problemas de abastecimento historicamente, claro que isso deva ser a prioridade neste primeiro momento. Mas, obviamente, que nós temos que dar um passo à frente, até porque um dos aspectos importantes da vida urbana e da vida cotidiana no Brasil, sem dúvida nenhuma, é a geração de emprego, renda e a geração de riqueza que vai levar o Brasil para um novo patamar, sem dúvida nenhuma, e, claro, o Ceará no meio disso. Portanto, é muito importante que a gente trate desse tema. Não está ainda 100% resolvida, mas está bem pertinho já de se consolidar o uso das águas do Rio São Francisco aqui no estado do Ceará. Foram mais de 12 anos de obras e diversos adiamentos dos prazos, né? Muitos problemas com licitação, por exemplo. Houve algumas denúncias também, alguns trechos que estavam em obra. Enfim, o que não falta nessa transposição é polêmica, principalmente durante essa construção, né, que durou aí mais de uma década. E uma das polêmicas era em relação ao custo. Marcado inicialmente para custar pouco mais de 4 bilhões de reais, o projeto acabou consumindo cerca de 10 bilhões de reais dos cofres públicos. Mas isso ficou para trás, isso é importante a gente deixar claro. Neste momento, esse não é o maior problema. O maior problema é porque há muitas questões graves, como a gestão da água, o custo para os estados e municípios e para os produtores, que isso é muito importante, e a gente já puxa para o tema desse nosso debate, que é as formas com que o agronegócio vai poder usar esse benefício, usar essa água para poder expandir os negócios, gerar emprego, gerar renda e elevar o Ceará a um novo patamar. É para isso que nós estamos aqui com convidados muito ilustres, e eu já agradeço a presença de cada um de vocês aqui. Tem uma vinhetinha aí para a gente chamar os palestrantes? Vamos ver, então?